Acho que tô no alcance do panorama. Agora posso procurar onde a imagem foi tirada. Oi, Izo. Tô na área dos aradores. Pode vir pra cá? Logo vou estar aí. Eloy, vim o mais rápido que pude. Os aradores que procuramos devem estar logo ao norte. Vamos pegar os núcleos de controle. Obrigada de novo por... me ajudar. Funcionar. Se recuperarmos as deusas rainhas, esta época de sofrimento do meu povo vai acabar. Como você acha que o Fane e o Coro vão reagir? Eles parecem achar que a extinção da tribo é inevitável. Tive desentendimentos, mas prefiro pensar que vão ficar felizes por não terem razão. Gelo não vai ajudar aqui. A máquina nasceu pro frio. Ali, os aradores. E não estão sozinhos. É só a gente não dar bobeira agora. Vou logo atrás de você. Lugar era um campo de caça Tenebris. Tá. De repente a gente aproveita as armadilhas. Ali, os aradores. E não estão munição sozinhos. De choque. É só a gente não dar bobeira agora. Vou logo atrás de você. Posso tentar.
alinhar a imagem do panorama de novo. Devo estar no alcance.
e mais fraca com ácido. Conseguimos. Tudo bem? Meio sem fôlego, mas vou ficar bem. Vou pegar os núcleos. Vá em frente. Temos um. Mas é melhor levar outro núcleo de controle por precaução. Entendido. Eu levo os núcleos, Eloy. Dois núcleos de controle em mãos. Obrigada. Gaia ensinou a analisar e o que extrair para atualizar o código. Vou voltar à base para começar logo. Quando criança, sempre tinha comida. As deusas raiz cuidavam da gente e nós a celebrávamos a cada estação. Minhas lembranças mais alegres são dessa época. Acha mesmo que podemos recuperar isso? Acho que podemos, sim. Obrigada, Eloy. Azul deve levar algum tempo para examinar os núcleos. Enquanto isso, posso resolver outros assuntos.
Posso usar o meu foco para comparar o local com a imagem do panorama. Achar que me facilitaria muito a vida. Pode procurar à vontade. Você tá com o frio não pode me distrair. Ah! Oh.
não tenho os dados de conversão dessa máquina ainda. Melhor procurar mais caldeirões. Ofereço mercadoria de qualidade. Vem ver. Olha aí a forasteira que humilhou o Tecote. Você arranjou uma marca nova, né? Qual foi o meio? Derrubei um devastador da última vez que saímos erro. Fácil de derrubar. Como você conseguiu? Baluarte ou regala? É a oportunidade de comprar produtos bons, forasteira. Olha aí a forasteira. Qual é o problema? Não quer olhar de novo? É o Eloy, o terror da regala. Volta pra comprar depois. Uma patrulha pra comprar guarda. Fica sabendo. Olha aí a forasteira que me minuto do seu tempo. Eu sou Ikota. Você é Eloy, né? Eu soube como afastou a regala do Kourut. Achei que pudesse me ajudar. E o vilarejo? Na floresta oeste daqui, nosso povo sempre encontrou sucata da boa em pilhas de rabotes e carapaças. Mas agora tem máquinas assassinas na área. Garra velozes, com certeza. E eu ouvi boatos de coisa muito pior. Há alguns anos eu teria pedido para o delegado Chakata me ajudar com a ameaça. Mas ele foi morto em Ocasia. Agora estou sozinho e não tem soldado aqui para me ajudar. O que me diz? Vamos caçar? Seria uma boa. Estranho. O Chakata usava essas palavras do mesmo jeito. Com presságio, imagino. Me encontra no limite da floresta oeste daqui. Vamos caçar juntos.
Eu vou gostar da companhia. Devo estar me aproximando do sinal. Esse barulho deve ser um pescoção. Me disseram que acharia um aqui. Minhas máquinas invisíveis de matar favoritas. Tocando para caçada. É difícil escalar essas patas. Vou ter que achar outro jeito. Consegui. Eu posso pegar ela. Um povoado do baixinho. Parece abandonado. Mas é alto bastante para subir no pescoção. Se der para chegar lá em cima.
Não dá pra converter essa. Será que tem outro caldeirão que poderia iniciar? É bom ter mais disso comigo. Árvores do tamanho de torres. Oposto dos sentinelas. É o Ikoto. Pronto pra caçar máquinas. Eloy! Aqui! Crista blindada na cabeça. Deve ser um vigia olho vermelho.
Controla a respiração. O planador tá inteiro. Thank you.
Vou precisar disso depois, certeza. Isso já deve me dar altura para pular naquele pescoção.
que aquele pescoção já tá sem algumas peças. Não tem jeito de subir até o topo. Vou ter que achar uma plataforma alta o suficiente pra alcançar a cabeça dele. Bom, aqui estamos de novo. Valeu pela carona, amigão. Vamos achar um ponto mais alto. Melhor tomar cuidado. Melhor usar qualquer coisa, menos fogo.
arranjar um lugar mais alto. Preciso subir naquele pescoção. Aquela corda dá em outra plataforma. Acho que vale dar uma olhada nela. Certo. Acho que daqui consigo achar um lugar para pular naquele pescoção. Thank you.
Assim fica fácil. Tô perto das coordenadas da Deméter que a Gaia me deu. Naquela ruína. Preciso ficar alerta. Droga! Não atirem! Não tô aqui pra brigar! A bala tá presa ali. Mexam-se. Ok, não sei quem eles são, mas já vi que não querem ser meus amigos. Preciso passar por esses hostis e chegar às ruínas. Me diz que você tá vendo. Ter que procurar. É só dizer um. Não tem nada. O que é essa gente? E por que tanta hostilidade? Tenho que chegar logo na Deméter antes que apareçam mais deles. Segundo Gaia, ela deve estar em alguma parte dessas ruínas.
barcos. Foi assim que aqueles que me atacaram chegaram aqui. Não me molhei tanto assim. O que houve por aqui? São todos corpos de Tenegf. Um esquadrão inteiro foi eliminado. Uma coisa é certa. Eu não tô sozinha aqui. Como planar. Uma imagem do velho mundo. Aquela construção na frente dos penhascos tem o logo do faro.